Salve, salve rapaziada do canal da Bateria Ceará Amor. Iniciando mais um vídeo, mais um bastidores. Não pode deixar de acontecer. Dessa vez Ceará e Criciúma. Jogo válido pela 26ª rodada. Mais uma vez, troca de técnico. Guto Ferreira cai e entra Wagner Mancini novamente. Estamos aqui com alguns colegas da bateria. O material já chegou. Uma parte do material já entrou. Daqui a pouco a gente vai conversar com alguns componentes da torcida para ver o que eles acham, a opinião deles sobre o time nessa competição, se ainda tem chance de subir, se vai só ficar para cumprir tabela e se manter na Série B. A gente vai saber a opinião de alguns torcedores ouvindo aqui. Vamos correr que lá vem um pesado. Vamos ver. Tá falando aqui que ia falar com alguns torcedores, alguns componentes da bateria pra ver se qual é a opinião, fica, sobe, se mantém, qual é a tua expectativa? Cara, a gente, pra ser sincero, eu acho que todo torcedor de verdade não gosta quando um técnico vai embora, ainda mais com frequência que tá sendo, mas a gente tem que acreditar, né, acreditar até o fim que o Mancini vai dar um jeito pro nosso time, né, ainda existe esperança da gente subir pra primeira divisão, que é o nosso lugar, e vai dar certo, se Deus quiser. Mais um técnico caiu, Mancini chegou, e vamos ver, hoje tem jogo dele no comando, vamos ver como é que vai ser o Ceará, né, espero que a gente vença hoje. E daqui pra frente seja tudo diferente. Mais um técnico cai no Ceará Esporte Clube. Guto Ferreira saiu, Wagner Mancini retornou. Cara, falando como torcedor, sinceramente eu acho que não dá, porque a culpa também é do elenco, né? Possa ser que o treinador novo aí faça alguma mudança, mas não, já tá tarde. Não vai mudar em nada na tabela. Série A ano que vem eu acho difícil, viu? Cara, vai ser, sim, vai ser um jogo difícil, né? A gente sabe que o Criciúma tá em quarto lugar na tabela, né? Na Série B. Adversário difícil, mas aquela coisa, como o Ceará, a gente acredita, né? Como você vai ter que acreditar, ter que torcer pelo time. A troca do técnico, mais uma vez, prova a incompetência da diretoria, né? Não é só o técnico, se a pessoa, para pensar assim, o impossível, a pessoa sabe que o problema não é só o técnico, entendeu? Deve haver algo interno que nós não sabemos, nós torcedores. Mas a gente tá aí pra torcer e apoiar nosso time, né? Não vou nem perguntar, quer falar alguma coisa sobre esse jogo de hoje? Cara, a gente, como torcedor, né, não desacreditar nunca. Quando tiver 1% de chance, nós temos 99% de fé, né? Porque nós somos torcedor, nós estamos aqui todo dia, nós acordamos cedo. Meio dia já começa a ajeitar, almoço e já vem fazendo a sua parte na arquibancada. Se lembra que aquele jogo Ceará e ABC, Ceará ganhou aqui de 1-0, no final dos bastidores, tu falou, agora vai. Agora vai. É arrancada. Mudou alguma coisa o teu pensamento? Cara, mudou. Lá vem Vozão, hein? Lá vem Vozão, hein? Bora, porra! Tem que ser na raça! Importa a vitória, o resto é resto. Depois nós corremos atrás. Primeiro tem que ganhar hoje, o resto é resto. Para aquela revista, olha a pochete, abre a pochete. Sei o quê? E a câmera, pode entrar não. Aí, vai ver a putaria aqui agora. Esse é a maior, pô! Chegando pra mais um tamo aí, mais um jogão. Daqui a pouco tem Bateras. Esperar pelo melhor, pela vitória, né? Ver se esse time dá uma alegria pra nós. Não importa o que vai acontecer daqui pra frente, o que importa é o resultado de hoje. Time pra fazer raiva. Mas a gente gosta, né, parceiro? Faz raiva? Faz raiva ou não faz? Faz. Mas nós vamos ganhar hoje. E vamos. Aquele 1% lá, né? Vai virar 99%. É, tamo junto. É nóis. Ceará, pô. Olha, tô falando, Ceará é assim, ó. A galera tem raiva do time, mas não deixa de vir. É desse jeito. Tamo aí, hein, dentro da arena. Hoje, Ceará Amor na Inferior Norte. Daqui a pouco tem bateria, a galera tá dando um grau nas bandeiras de mastro. E aos poucos a torcida vem chegando. Olha aqui, a bebezinha.
ganha hoje? Hoje, 2-0. 2-0? 2-0. Valeu! We'll be right back.
rodada, mais um jogo finalizado, dessa vez Ceará e Criciúma. Ceará vence de 1-0 na estreia do Wagner Mancini. Mancini, a gente vem falando jogos passados, ano passado, vai dar certo. O que tu achou do time hoje com a estreia do Wagner Mancini como treinador? Cara, o time vem tendo o mesmo erro, né, de fazer o gol e se retrancar, não buscar o segundo, não buscar matar o jogo, mas mostrou raça, mostrou vontade, mostrou o que quer, e junto com a torcida, eu acredito ainda que dê, na raça dá, junto com a torcida, próximo jogo vai lotar de novo o estádio, pra gente buscar mais os 3 pontos e viver sonhando, continuar sonhando por esse acesso. Cara, hoje foi um time diferente, a gente viu que veio com mais vontade, os caras realmente entraram com outra visão, outro pensamento. O treinador já trouxe uma mudança, né? Então vamos ver aí o que é que vai se comportar o time daqui pra frente. Ceará não é fácil, nunca é fácil, né? Foi um jogo duro, mas ganhamos 3 pontos. Vamos aí. O próximo jogo, só lembrando que é no Presidente Vargas. Jogo no PV, Caldeirão, meu filho, vai estar daquele jeito. No sufoco, correndo o risco de levar um empate, mas ganhou. Dá um recado pra cá do canal pros inscritos aí. É, já deu pra perceber, né, que teve uma mudança. Não foi grande, mas teve. O time jogou com raça, mostrou serviço, pelo menos. Graças a Deus ganhou e quem sabe vai embalar aí agora. Pra você que não é inscrito, se inscreva, ative a notificação, compartilha, curte e vem com os melhores bastidores é aqui. Vocês vão ficar aí com a classificação da Série B, Campeonato Brasileiro. Vamos ver onde é que o Bozão tá agora na tabela. Oh!